Ciumento, larga de ser tão ciumento. É, louro? Cadê a Fefe, louro? Chama a Fefe, chama. Chama a Fefe, chama. Fê! Fê! Oi, amor! Manda beijinho pra Femana, beijinho pra Femana. É da mamãe! Manda beijinho pra Femana. Manda! Manda beijinho! Vem, Loro, vem! Até! Beijinho, manda! Manda, Loro! Beijinho pra Fefe, manda! Você é da mamãe, amor? Você é? O lourinho da mamãe? É o lourinho da minha mãe aqui, sangradinho? É, Loro?